Aqui estamos novamente às margens do Rio São Lourenço, em Montreal, para o Grande Prêmio do Canadá. O evento aconteceu aqui em uma variação do traçado atual pela primeira vez em 1978. Quem venceu foi ninguém menos do que Gilles Villeneuve, o primeiro canadense na história a vencer a corrida em casa e que recebeu como homenagem póstuma a honra do autódromo ser rebatizado com seu nome. Com velocidades máximas de cerca de 340 km por hora, entrando na curva 13 para ter a oportunidade de ultrapassagem, os 4,3 km do circuito Gilles Villeneuve são alguns dos mais rápidos do calendário da Fórmula 1. São 14 curvas no total, com 60% da pista sendo percorrida em velocidade máxima, e a velocidade média chega a 210 km por hora. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do treino classificatório emocionante de ontem. Rodrigues se alinha na pole, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Butler, Russell, Charles Leclerc e Hamilton, Gasly, Weber, Pérez e Lando Norris, Ricardo, Kvyat, Sebastian Vettel e Kubica, Magnussen, Hülkenberg, Carlos Sainz e Kimi Raikkonen, Bottas e o Alexander Albon pega o último lugar no grid. E agora é hora de ir para a pista. Esperamos que você chegue entre os 5 primeiros hoje. Boa sorte. We'll be right back.
We'll be right back.
Lewis está parando agora. Lewis está nos boxes. Não podemos cuidar de você agora. Entre na próxima volta.
We'll be right back.
um grande prêmio fantástico e uma ótima vitória da McLaren. O que você acha, Nando, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Bom, eu sei que é uma resposta meio chata, mas a verdade é que eles simplesmente tiveram a melhor velocidade ao longo do dia, junto com um piloto que sabe tirar vantagem disso. Não importa quanto tempo você passa analisando estatísticas e planejando estratégias, se você não consegue manter o ritmo. E o vencedor de hoje mostrou que sabe fazer ambos. E vejam, eles estão vindo para o pódio agora. Grande corrida da McLaren. Fico muito feliz em vê-la no ponto mais alto do pódio. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. A dianteira em busca do campeonato foi reduzida depois de uma corrida difícil para o líder. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? O Kimi Raikkonen se destacou hoje. Não chegou a ser espalhafatoso, mas foi uma performance muito consistente na pista. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Racing Point continua a se distanciar na liderança. Também vimos a Mercedes com um bom desempenho para subir na classificação. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. Foi um desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Você está rompendo todas as barreiras. Qual é o seu segredo? Acha que teve sorte de não encerrar sua corrida com uma batida? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Excelente classificação. Meus parabéns. Vamos continuar assim pelo resto da temporada. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!